Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou fazer um bolo de fubá de vó, de mãe, simples, fácil e muito delicioso. Espero que gostem. Então, já deixe seu like, se inscreva, comente e compartilhe. Vamos lá! Aqui no liquidificador eu vou colocar 3 ovos. Mas antes de colocar os ovos, eu vou tirar as películas. Então são 3 ovos, meia xícara de chá de óleo e a minha xícara é de 250 ml. Um vidrinho de 200 ml de leite de coco, pode ser leite também, se preferir. E uma xícara e meia de chá de açúcar, açúcar peneirado. Tampar e bater por 2 minutos. Vou acrescentar uma xícara de chá de farinha de trigo e uma xícara de chá de fubá. Tampar e bater por 1 minuto. Prontinho, vou colocar uma colher de sopa de fermento em pó e agora é jogo rápido. É só bater por alguns segundinhos somente para misturar o fermento. Desligar e vou mexer com uma colher. Vocês viram que ficou pesado, né? Aí nessa hora, se o liquidificador não bater, vocês dão uma misturadinha assim com a colher. Se vê também que a massa tá pesada, tá forçando muito o liquidificador, pode colocar um pouquinho de leite. Eu usei leite de coco, mas posso colocar um pouquinho de leite também. Agora é só colocar em uma forma. Foi montada e enfarinhada e essa forma tem 24 de diâmetro por 8 de altura. Vou levar para o forno pré-aquecido a 180 graus. Quando ficar pronto, eu volto e falo quanto tempo que ficou no forno. Ficou pronto e ficou 40 minutos no forno. Vou esperar esfriar um pouquinho para desenformar.